A emissão da corticeira Amorim é definida por acrescentar valor à cortiça de uma maneira eficiente, inovadora, diferenciadora e em perfeita harmonia com, com a natureza. A fileira da cortiça, o setor todo da cortiça, tem uma pegada de carbono negativa. No caso concreto da corticeira Amorim, aquilo que são as nossas emissões de carbono, diretas e indiretas, são eliminadas, são compensadas, Uh, em mais de 17 vezes, pelo montado que fornece a cortiça que compramos para essas mesmas atividades industriais. Uh, estamos há mais de 30 anos presentes aqui em, em Oldemira e, na altura, lançámos uh, uh, o que nós chamamos a quarta gama que uh, basicamente são saladas uh, prontas a, a consumir, já bem lavadas, já bem. Preparadas, misturadas e embaladas. Todos os anos investimos um valor muito importante em novas tecnologias, novas máquinas, novos equipamentos. E, e para nós, o inovar novas tecnologias faz parte do nosso ADN e é importantíssimo para o, o desenvolvimento do nosso negócio. A RioPel é uma empresa de base familiar. É uma empresa industrial de têxtil que, desde 1927, desde a sua constituição, produz tecido para vestuário. Fornecemos as principais marcas europeias e mundiais. Hoje a empresa é uma empresa essencialmente exportadora. Estamos a falar de que a empresa Riopel produz e vende mais de 95% da sua produção para o exterior. São mercados diversificados. Compram uh, diferentes tecidos de acordo com o estilo e, e a cultura do próprio país. E é a empresa pública uh, que tem a missão de construir, de explorar, de promover o projeto Alqueva. A água traz uh, imensa competitividade. Não é? Com a água, aqui no Alentejo, conseguimos produções que não, não antes podiam ser sonhadas. E por isso há uma, um aumento de, de competitividade só pelo facto de trazermos água. O projeto de intervenção florestal começou na Corte de Sera Amorim há cerca de 9, 10 anos. Este projeto, com este modelo de silvicultura, tem duas grandes vantagens económicas: uma, a redução do, do ciclo de produção. De 25 anos para 10 na primeira extração, outro a densificação do número de árvores por hectare e no pilar ambiental a multiplicação por 7 daquilo que é o sequestro de carbono quando comparado com o montado tradicional. A Alqueba tem a sorte de ser de facto este território novo, esta nova terra d'água, onde tudo está a acontecer muito rapidamente. E onde se concentrou um, um conjunto de empreendedores e de agricultores muito competentes e para desenvolver aqui um, um ecossistema uh, agrícola uh, vibrante, que é o que estamos, uh, no fundo, a assistir. Nos últimos anos, nos últimos quatro anos, fizemos projetos de investimento de valores significativos, estamos a falar de mais de 20 milhões de euros, uh, dedicados cujos drivers desses projetos foram sempre a sustentabilidade e o digital. Uh, daí que nós hoje tínhamos a nossa fábrica, digamos, chão de fábrica. Praticamente todo monitorizado, com visão artificial em algumas áreas, o que nos permite, digamos, estarmos já na, na vanguarda da testa. Todos os dias inovamos, todos os dias apresentamos tecidos novos e investimos paradamente nos processos, ao nível, por exemplo, de todo o equipamento que, que compramos recentemente. É equipamento que tem essa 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 preocupação ambiental. A sustentabilidade para nós é, é fundamental, faz parte do nosso ADN. Temos uma um, um conceito que nós chamamos Second Nature e no Second Nature temos objetivos claramente definidos quanto à pegada de carbono, quanto à biodiversidade, quanto a, a, ao consumo de água e à reutilização da nossa água, a eficiência do nosso consumo de água, quanto à qualidade dos solos. Uh, e também conta a parte do consumidor e a parte do uso de plásticos nas nossas embalagens. Então até 80% dos nossos plásticos são de materiais reciclados uh, e são todos recicláveis também. Ou seja, promovemos também, obviamente, pois o, o, a reintegração desses plásticos numa, numa economia circular. Pretendemos é induzir o comportamento e a alteração de atitude da produção florestal. Para que considere este modelo de silvicultura como algo válido e de facto replique aquilo que é o modelo que temos aqui neste projeto. Se queremos ser sustentáveis, se a humanidade quer ser sustentável, vai ter que suprir todas as suas necessidades energéticas com fontes renováveis, de preferência com produção localizada, distribuída e perto do local de consumo. Isto é exatamente o que temos aqui. Eu acho que também temos aqui um papel muito importante de apontar o caminho. Vamos começar este segundo painel precisamente uh, com esta rápida visita que fizemos uh, com este filme a quatro empresas portuguesas que são um, um exemplo que já atravessa atravessaram fronteiras. Tanto no campo da digitalização como da sustentabilidade. Seguimos então a nossa, o nosso debate. Apontamos caminho para a transição climática e digital. A Comissão Europeia quer definitivamente colocar a tecnologia ao serviço das pessoas, através do investimento nas competências digitais dos europeus, acelerando a implantação da banda larga ultra rápida nas habitações, nas escolas, nos hospitais. E apostando em soluções digitais inovadoras nos setores da medicina, dos transportes e do ambiente. É uma transformação digital que coloque as pessoas em primeiríssimo lugar, abrindo novas oportunidades às empresas, naturalmente, promovendo uma sociedade aberta e democrática e, em simultâneo, uma comunidade empenhada na luta contra as alterações climáticas e, portanto, de olhos postos na transição ecológica. Portugal acelera nessa transição e quer estar na linha da frente de uma economia mais verde e de uma sociedade mais digitalizada. E para discutir este tema ou estes temas, tenho connosco, temos connosco, eu tenho aqui comigo em estúdio e também virtualmente três convidados. Nuno Sebastião, CEO da Fidesai, a é empresa portuguesa especializada em gestão de risco e combate ao crime financeiro, tem na indústria e nas instituições financeiras os principais clientes. A economista especializada em financiamento verde, climático e sustentável, Sofia Santos. E, virtualmente, a professora e deputada ao Parlamento Europeu, Maria Manuel Leitão Marques. Sejam todos muito bem-vindos. Sofia, eu começava por si e por lhe perguntar o que achou deste filme que abriu este nosso painel: estamos ou não estamos no bom caminho para esta transição climática? Estamos no bom caminho, é preciso fazer muito mais, mas, mas estamos, no, sim, diria que estamos no bom caminho, sendo que, como, foi, como conseguimos ver aqui, existem já um conjunto de empresas uh, que reconhecem a importância dos temas ambientais e, e, e implementam ações concretas para reduzir as emissões de CO2, a gestão dos resíduos e, e tudo mais. Portugal tem uma, uma ambição elevada de ser neutra em carbono em 2050, de reduzir as suas emissões de CO2 entre 45% a 55% já em 2030. Um, e, portanto, isso são ambições que, no meu ponto de vista, são ambições do lugar certo, até porque isso tem vindo a ser comprovado que também a Comissão Europeia uh, tem estas metas da naturalidade carbónica em 2050 e também um, de baixar as emissões em 55% até 2030. Portanto, há, há, há sem dúvida, eu acho que Portugal está, está, está no bom caminho. Uh, agora, o caminho que temos uh, não chega. Uh, é preciso acelerar muito mais uh, uh, este processo, é preciso termos noção de que muita da regulação. Da Comissão Europeia que está em cima da mesa, mesmo relativamente ao Plano de Recuperação e Resiliência. Um, o, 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 o plano de recuperação e resiliência, que só para a área do clima tem cerca de, um, tem cerca de 3 mil milhões de euros de investimento. Um, é preciso ter em conta que todos os investimentos não devem danificar significativamente nenhum dos seis objetivos ambientais da Comissão Europeia. Portanto, eu gostava de aproveitar a oportunidade para enfatizar esta informação que ainda não é muito falada: ou seja, qualquer que seja o projeto financiado pelo Plano de Recuperação e Resiliência, não pode danificar o ambiente. E já existem templates e informação específica que os projetos têm de responder para isso. O que evidencia aqui uma mudança muito grande na sociedade e na economia para uh, uh, quer as PMEs, quer as grandes empresas, quer depois os investidores e os Estados, porque os Estados também financiam uma série de atividades, terem, incluírem estes critérios um, quando uh, financiam uh, as empresas. E, portanto, critérios no sentido de as induzir e, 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 e vamos entrar na parte de, de as obrigar um, a reportar um conjunto de informação um, ao nível das emissões de CO2, de, de resíduos e tudo mais. Já vimos aqui muitas empresas que antecipam isto com fator de competitividade e diferenciação. Aliás, muito, todas elas exportam, o que significa que muitos dos seus clientes europeus também têm de cumprir com estas obrigatoriedades de informação e, portanto, pedem aos seus fornecedores, fazem-lhes a pergunta. Como é que vocês estão, uh, que práticas de sustentabilidade é que têm? Uhum. Não conseguindo demonstrar essas práticas, há, há, há potenciais clientes que podem uh, quebrar o relacionamento com as PMEs. Sendo a maioria das PMEs em Portugal, muitas delas exportadoras para a Europa, onde estas regras uh, existem, um, temos esta pressão adicional. E para finalizar, respondendo sim, bom caminho, uh, mas acho que teremos tempo para falar ainda de muitas coisas que sejam feitas, nomeadamente uma política fiscal verde que incentive o bom comportamento e que não seja exclusivamente penalizadora, mas falaremos mais à frente. Vamos, exatamente. Eu ia perguntar ao Nuno agora como é que nós estamos em matéria de transição digital. Estava a pensar quando estava a fazer a sua apresentação inicial, sem introdução, eu lembrei-me aqui de duas coisas que eu vou dar como, como nota do, do valor, do, do que era meu entender, o planeamento a longo prazo e o valor que tem. Nós, em Portugal, eu na minha casa cá, tenho fibra em casa, Uhum. Uh, na minha casa dos Estados Unidos, em Silicon Valley, não tenho. Uh, o meu CFO, que está, o meu diretor financeiro, que está nos Estados Unidos, em Silicon Valley, é de toda a equipa sénior o que tem mais problemas de ligação à internet, porque não é grande coisa. Ou seja, nós há uh, alguns segmentos onde estamos muito, muito bem. As pessoas não acreditam que nós temos a velocidade que temos gigabit em casa, uh, uh, não será em todo o país, com certeza, mas, mas, mas temos. Infraestruturas muito boas que foram planeadas há 10, 15, 20 anos, um, e temos também já cá algumas empresas um, que pegaram nesta transformação digital, por exemplo, na área da telemedicina. Não vou falar necessariamente só da FeedSci, outras na área da telemedicina remotamente assistida, que hoje é particularmente importante, estando nós em casa estando as pessoas uh, com menos possibilidades de irem aos centros hospitalares, etc. E nós temos algumas boas inovações e pioneiros nessa, nessa área. Temos a conseguir escalar e transformar isto em, em grandes empresas globais. Mas eu acho que aquele trabalho uh, de fundo uh, que tem vindo a ser feito, algum já foi feito, muito está a ser feito e vamos recolher os frutos disso à frente. Oh, Nuno, eu, eu não só corroboro com essa ideia, como uh, a vivi também na prática, uh, quando há, talvez há uns oito anos, já nem sei precisar, talvez um pouco, mais, mais ou menos oito anos, ah fizemos com o programa Imagens de Marca, fizemos uma viagem por vários países fora e dentro da Europa e uh, o que refere a diferença da capacidade da nossa tecnologia é abismal mesmo sim, sim. Uh, ainda bem que, que diz porque nós somos tão críticos em relação ao nosso país e depois temos coisas assim tão, que fazem parte de nós que nos esquecemos delas não é? Uh, Diga-me uma coisa Nuno, de que forma é que acha que esta, esta transição Digital e climática consegue beneficiar uma da outra com este avanço tecnológico? Ou seja, eu acho que as coisas estão ligadas, não é? Quer dizer, não podemos. Não, não, acho que, por exemplo, muito do avanço digital teve quase inconsequentemente, ou, ou, ou sem ser uma consequência pensada, uh, uh, benefícios uh, uh, ambientais muito grandes. As pessoas hoje não precisam de viajar como viajavam antes. É mau para certas indústrias, com certeza, mas é muito bom para toda a gente enquanto sociedade. A, a, a loucura que se andava por voos baratos, era uma reunião que tinha que ser em pessoa. Hoje não, e os negócios fazem-se na mesma. Ou seja, acho que há aqui benefícios, benefícios muito grandes, mas também muita desta digitalização muita desta, desta tecnologia que existe em todas as indústrias um, acaba por ter um benefício de, de poluímos menos, gastamos menos. É preciso balancear, e nós estávamos a falar isso antes de entrarmos aqui na sessão, que todas as empresas vão ser obrigadas quase a medir a sua, a sua pegada, inclusive empresas tecnológicas, que, como se sabe, gastam muito em data centers, em servidores, cloud, etc. Portanto, eu acho que tem que estar tudo ligado, mas beneficiam uma da outra. Estamos a criar um novo mundo, não é? Sofia... Uh... Presumo que está de acordo que os dois mundos se relacionam e tiram muito partido um do outro, principalmente também a tecnologia de ponta, em relação a, portanto, a transição digital, ajudar também à transição climática. Partilha dessa ideia? Claro, sem, sem dúvida. E eu não tocou num ponto que eu estava a ver se não tocava ou não, que era aquela parte dos consumos, não é? Portanto, sem dúvida que a digitalização um, traz, já traz a otimização uh, daquilo que o ser humano não consegue fazer. E portanto, a partir traz a otimização nos materiais que são consumidos, nos resíduos, um, no design e, e, e em tudo mais. Um, tem uma outra componente que é muito pesada, que é o, da, que é o consumo energético. Uhum. Um, e que muitas vezes há situações em que os consumos energéticos dos servidores são maiores do que muitas cidades. E, portanto, estamos a falar de, de facto de um, de um elevadíssimo um, potencial de duas coisas: ou de continuarem a emitir emissões de CO2 ou um imenso potencial de redução das emissões de CO2. Uh, e aí, a transformação simples que, que deve ser feita um, é que essa energia, essa eletricidade que é usada, seja renovável, uhum. seja de fontes uh, exclusivamente renováveis, e uhum. portanto, em alguns países isto é mais simples do que outros, por exemplo, em Portugal é porque cerca entre janeiro, de janeiro a março deste ano, por exemplo, cerca de 80% da energia elétrica produzida já foi de fontes renováveis, coisa que nos Estados Unidos estamos bastante longe de, de chegar e, portanto, mesmo, mesmo que queiras ser, um que queira ser um bocadinho mais eficiente... Eles ficam felizes se tiverem eletricidade. Pronto, portanto, mesmo que queiras ser um bocadinho mais eficiente nos Estados Unidos, na compra de, da energia verde vai ser mais complicado e potencialmente muito mais cara do que eventualmente noutros locais, mas esse é um tema fundamental que eu acho que, que, é, que é crucial, porque pode parecer secundário, porque no fundo é a energia para os servidores, mas e para, para as clouds etc. Mas esse, esse consumo de energia é de tal modo elevado igualmente nas bitcoins e tudo mais que coloca uh, em, que não é um, não é coerente com a iniciativa em si de ser mais upfront, de ser mais moderno, de de ter aqui uma contribuição positiva para a sociedade. Uh, e portanto acho muito importante de facto essa essa, essa parte uh, muito pragmática uh, de de onde é que vem a energia que os servidores e que os bitcoins, etc., consomem? E de onde é que vem a energia que as fábricas e que as empresas conseguem utilizar? Muitas delas, se for eletricidade, fantástica. E se estivermos em Portugal, melhor, porque a grande maioria já é, já, é, já é verde. Mas tentar também a própria tecnologia, tentar encontrar outras formas de produção ou outras tecnologias que até agora com eletricidade não é possível, mas que eventualmente com outras, com outras tecnologias. Possamos fazer o shift para, para a eletrificação. Professora Maria Manuel, na nossa conversa prévia, falámos de uma receita que eu achei imensa graça. Quase que podíamos estar a fazer aqui um prato, <laughs> mas falámos de uma receita que nos pode ajudar a perceber as condições que devemos ter em conta para colocarmos Portugal em boa posição numa economia e numa sociedade mais digital. Embora não possamos propriamente dizer que Portugal não esteja numa boa posição, uma vez que integra os países europeus com uma boa classificação no DESI, um, que receita é esta? Muito obrigada, Cristina. Cumprimento também o Nuno e a Sofia, fazendo a ponte com o que a Sofia disse, que é muito interessante. Na verdade, no Val do AVE, o supercomputador que foi montado no Val do AVE, teve que criar uma comunidade de energia renovável à volta, sou pena de virar uma super torradeira ou de consumir, enfim, se tornar insustentável do ponto de vista do seu consumo, que é muito exigente. Portanto, obviamente que o digital e o as duas transições de que falamos aqui na Europa, chamadas gêmeas, têm que ser amigas uma da outra. E, portanto, o digital tem que ajudar o verde e pode ajudar eh, a controlar os oceanos, eh, digamos, as disponibilidades pesqueiras e muitas, as florestas e muitas outras aplicações. Mas o, uh, mas o digital também tem que ser mais verde, nomeadamente no consumo de energia que a Sofia referiu. Vamos à receita. A receita para o piquenique nesta viagem sem fronteiras. Porque acho que as duas transições exigem uma viagem eh, que não escolhe fronteiras, e dispenso-me de dizer porquê. Um, e, e vamos também com, com uma visão otimista, porque o otimismo está aí ao vosso lado, uh, com o Nuno e a Fideszay, e uh, eu aproveito para dar os parabéns, um, que ele é a prova de que nós podemos ser competitivos numa área crucial, num ingrediente crucial desta receita. Eu tenho gosto especial porque a Visai nasceu em Coimbra, nasceu no Instituto Pedro Nunes, e já agora recomendo para os nossos ouvintes que quem estiver pessimista vá ao Instituto Pedro Nunes, que sai de lá, de certeza, com uma visão positiva em muitos projetos que lá estão a ser incubados neste momento. Então, vamos à receita. Então... A primeira, o primeiro ingrediente e o mais importante são as pessoas. É um ingrediente difícil porque nós precisamos de muito mais pessoas qualificadas, eh, média, muito especializadas e até muitíssimo especializadas, eh, com competências digitais para as empresas e para o setor público. Temos algum dinheiro no plano de recuperação? Eu diria bastante para a digitalização das empresas e da administração pública, onde estamos bem, mas isto muda muito. O que era bom há cinco anos torna-se velho hoje, e, portanto, precisamos de pessoas qualificadas para gerir esta transição. Uh, e não podemos, uh, podemos bastar-nos com os métodos tradicionais de as qualificar. As nossas universidades, os nossos politécnicos, as nossas escolas profissionais, tudo conta. Precisamos de ser criativos nessa qualificação. Eu, como gosto muito de dar exemplos, dou dois bons exemplos, um dos quais já está em Portugal, que é a Escola 42. Podem ir visitar a Panha de França, que é uma maneira diferente de qualificar pessoas que não precisam sequer de ter muitas qualificações anteriores para poder entrar na escola, de qualificar digitalmente ou um outro projeto que espero que esteja em breve em Portugal, o Tumo. Este nasceu em Paris, o outro nasceu na Arménia eh, com dois filantropos que o que o introduziram. Eh, o Tumo mais para começar com jovens, este já para pessoas, enfim, de qualquer idade. Apenas dois exemplos eh, que temos que de replicar dois bons exemplos para vencermos o desafio das competências. E ele tem outro constrangimento. Eu dou-vos um número. Só para a área da cibersegurança, nós temos 290 mil postos de trabalho por ocupar na União Europeia neste momento, mas vamos ter mais, porque a área da cibersegurança é um ingrediente indispensável em toda a receita da digitalização. E nós podemos ter aqui um outro problema, que é o problema de não ter pessoas. E, portanto, temos que ter nas políticas de migrações uma atitude mais proativa para atrair pessoas do resto do mundo, e não falo só apenas pessoas que venham da Noruega, engenheiros que venham da Noruega e que gostem de fazer surf em Portugal. Falo em outras pessoas que venham da Colômbia ou da Índia, para dar apenas dois exemplos de muitos países do mundo que nós precisamos de atrair porque a nossa demografia é muito castigadora. Estes são os dois digamos assim os dois constrangimentos a este primeiro ingrediente da nossa receita que são pessoas qualificadas neste caso qualificadas com competências digitais de vários níveis para podermos ficar com uma fita com tarefas com elevado valor acrescentado nas áreas principais Desta grande desafio que é a transição digital. Não vou falar dos outros ingredientes, vou apenas enumerá-los. Uh, o segundo é, naturalmente, manter-nos competitivos na conectividade, como o Nuno já referiu. Nós estamos bem, precisamos de continuar bem, e, portanto, a questão do 5G pode ser crítica. Precisamos de nos ligar ao resto do mundo, e vamos inaugurar. No mês que vem, o Elalink, que é um cabo submarino que ligará Sines a Fortaleza e, e, e terá outras, outras variações. Um, precisamos de investir na cibersegurança, como já referi. Precisamos, na Europa e, naturalmente, disputar também em Portugal, um, de liderar a produção de novas tecnologias. Ainda ontem, o comissário Breton uh, referiu o projeto uh, de atração. De, de, para a produção de semicondutores, que é uma área crítica, e precisamos de tratar dos dados. E tratar dos dados significa ter estándares para poder agregá-los a nível europeu e significa também, obviamente, mantê-los seguros e protegê-los online e offline. Esse é um bom tema para ir um pouco mais profundamente a este tópico, Nuno, porque é o seu mundo. Como é que as empresas em Portugal estão ou não estão preparadas para, por exemplo, esta questão da necessidade de proteção de dados? Uh, por partes. Primeiro, nós na nós Fidesai trabalhamos a nível global e aqui uh, a Europa, com os com standards como GDPR, ou em português é RGPD, uh, liderou claramente a definição da de, de proteção de privacidade de dados das pessoas, de, do consumidor. Isso é importante. Ou seja, a Europa aqui teve um papel interessante que nós depois, inclusive, ajudámos outras regiões a, a implementar. Uh, acho que não há ainda muita sensibilidade para isso, mas mais importante do que, do que o tratamento de dados é o balanço, aquilo que nós chamamos o balanço entre como é que se protegem as pessoas, os seus dados, como era referido na cibersegurança, os meus dados são meus e de mais ninguém, não são, de, não são de, para consumo ou para venda a terceiros, com a oferta de serviços. E aqui acho que ainda vai ser feito algum caminho. A Europa, acho que pela sua visão mais, mais histórica, tem um papel a desempenhar aí e fez bem até agora em liderar este, todos estes estándares. Mas aqui, eu queria falar num, num outro ponto que é uh, o, o, o que é preciso nós fazermos é continuarmos numa aposta que tem vindo a ser feita, mas aumentar muito mais na colmatar esta, esta falta de mão de obra que existe. E existe muita mão de obra que precisa de ser reconvertida, que é para não haver infra não haver uma parte da sociedade que beneficia disto e outra que não. Um, por exemplo, uh, na parte de machine learning, dos chamados cientistas de dados, não têm que ser engenheiros informáticos. Uhum. Nós temos muita gente que vem da área das matemáticas, uhum. que vem da área de, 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 das ciências, que não tinham, se calhar, tanta uh, uhum. necessidade ou tanta, tanta procura como engenheiro informático ou outras, que hoje são procuradíssimos para colmatar esta, esta falta de mão de obra. E eu acho que se nós, enquanto sociedade, formos ao encontro de como é que endereçamos estas necessidades através da formação, daquilo que nós chamamos, e depois podemos falar um bocadinho mais disso, o que nós chamamos de criação de conhecimento primário, foi falado em chips, cibersegurança, segurança. É, é preciso criar na Europa muito conhecimento primário. Eu participava no início desta semana numa reunião onde o, o ex-presidente da Microsoft, da Google, perdão, o Eric Schmidt dizia a Europa não é líder em inteligência artificial. Isto é verdade. Há alguns, algumas exceções, a Fidesz é uma delas, mas nós não somos líderes nestas áreas. Ou seja, é preciso... A, a talhar algum caminho aqui, mas consegue-se fazer, e acho que nós, nós e outros demonstramos isso, mas este foco muito, muito especial tem que ser feito e eu acho que não está a ser bem feito, ou com a profundidade que, é, que é preciso. E as empresas em Portugal estão preparadas para esta reinvenção que é necessário fazer? Não de forma homogénea. Algumas sim, algumas uh, estão na vanguarda daquilo que é as suas áreas. Quer, quer na, por exemplo, no Retalho, temos uma, uma ou no e-commerce, temos uma Farfetch que é do melhor que a nível mundial, uhum. na cibersegurança ou na gestão de risco para uh, nós. Uh, agora, se calhar há outras que não. Uh, e Não é uniforme, mas também é normal. Um, é preciso fazer mais nesse sentido uh, e melhor e ser mais, acima de tudo, mais uniforme. E quem deve fazer esse papel, não? Onde Oi. é que ele começa? Começa eu... nas universidades, passa pelos empresários, deve haver algum uh, motivador acima dessa, desse patamar? Uh, eu tenho pensado um bocado nisso, tenho pensado um bocado, eu, inclusive, em conjunto, em conjunto com, com, com outras pessoas, porque é que uma FedZI funcionou, ou porque é que uma Autosystems funcionou, ou outras? Eu acho que há aqui aquelas políticas de fundo. Uh, que são coisas chatas, pá, porque são há 15, 20 anos, não ganham necessariamente eleições. Mas repara, eu próprio, vou usar um exemplo, eu sou produto de toda uma série de políticas públicas. O professor Mariano Gago, quando fez coisas como o Programa Contacto, eu fui com o Programa Contacto. Uh, o professor Mariano Gago, quando aderiu à Agência Espacial Europeia em 2000, eu fui um dos primeiros a ir para a Agência Espacial Europeia. Ou seja, essas coisas todas de fundo, a FIDSAID beneficiou dos primeiros fundos europeus que foram canalizados. Na altura chamava-se CRENES para Portugal. Isso são coisas que demoram muito tempo a rentabilizar. Mas têm que ser feitas hoje, como estávamos a falar da na questão da sustentabilidade, para daqui a 10, 15, 20 anos. Eu acho que este papel tem que pertencer, vou chamar ao regulador, chamemos-lhe ao Estado. Uhum. Mas depois, as universidades, epá, não faz sentido nenhum haverem, eu sou muito frontal nisto, haverem cursos que não têm procura, que estão se calhar. Podiam ser, uh, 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 digamos, recaustados ou recondicionados para outros. É, por exemplo, isso que é a Col 42 faz. O que eles fazem é, aceleram pessoas que têm conhecimento de base e, e formam-nas noutras áreas onde há muito mais procura. Eu tenho hoje uh, matemáticos que trabalham na, na, na Fidesai e noutras empresas que eram antigamente, se calhar, iam parecer professores de matemática, relativamente mal pagos, etc. Hoje ganham fortunas. E ainda bem. Porquê? Porque o conhecimento primário que eles têm é fundamental. Esse papel com, com, compete às empresas, compete às universidades a locarem bem onde é que está a procura. As universidades não deixam de ser prestadores de serviços um, e depois há uma outra componente que, que já foi uh, mencionado que é a criação de conhecimento primário. Nós na Fidesi temos uh, hoje mais pessoas a fazer investigação em machine learning, em inteligência artificial do que o técnico, a Universidade de Coimbra e a Universidade do Porto juntas. Isto leva a uma criação de patentes. Nós estamos a submeter duas, três patentes por mês. Que eu saiba, não há mais ninguém em Portugal a fazer isso. Mas é esse conhecimento primário que nos dá defesas para daqui a cinco, dez anos continuarmos numa posição de liderança no mercado. Porque é isso que fazem os nossos concorrentes israelitas, é isso que fazem os nossos concorrentes americanos. Ou seja, políticas de fundo, dizemos o regulador, o Estado, é o papel que deve ter, as universidades criarem... E formarem as pessoas e as empresas criarem conhecimento primário profundo. Não é só revenderem ou, ou, ou processarem matéria que vem de outros sítios. É este conhecimento primário que é o que vai permitir as empresas serem líderes nos seus, nos seus segmentos. Nós falávamos no primeiro painel muito da importância do planeamento. Uh, e, e do propósito de sabermos para onde vamos, uh, quando devemos lá chegar, como vamos lá chegar. Um, é um pouco isto que estamos aqui a falar também. Uh, Sofia, esta reinvenção dos negócios na sequência da trans, transição verde e, e digital pode ter um financiamento verde, uh, climático e sustentável? Tudo indica que finalmente não só pode, como, vai ser, como vão, vão existir regras para induzir a esse caminho. Um, sem dúvida, ou seja, um, esse tema do financiamento sustentável, do financiamento climático, já está na agenda internacional desde pelo menos 19 uh, 1992 que foi quando as Nações Unidas criaram uma área chamada uh, o NEP Finance Initiative, ou seja, finance, uh, a iniciativa financeira das Nações Unidas uh, da parte ambiental. E pronto, desde 92 que este tema está na agenda internacional. Mas foi só em 2018 que a Comissão Europeia lançou o plano de ação para financiar um crescimento sustentável, que ainda nesta altura teve de ter este nome, que é um nome por si contraditório, financiar um crescimento sustentável. Deveria ser financiar um desenvolvimento sustentável, e isto já em 2018, pronto, há pouquíssimo tempo atrás, mas foi, a meu entender, isto é um entendimento completamente pessoal, foi a linguagem que foi necessária criar para não assustar o sistema financeiro na altura. Uhum. Uh, porque hoje, em 2021, o que é que nós temos? Já temos, a semana passada saiu um pacote de regulação. Sobre este financiamento sustentável, em que vem eh, definir um conjunto de regras sobre o que é que vão ser considerados, como é que eh, se vão classificar eh, atividades ambientalmente sustentáveis, o que, o que é que são atividades ambientalmente sustentáveis, eh, e porque é que isto é relevante, porque depois quero os bancos, quero os fundos de investimento, e era aqui o que eu estava a partilhar com o Nuno ali, ali fora, eh, vão ter já a partir eh, entre este ano, mas este ano, enfim, não se vai conseguir fazer muito, mas para o ano que vem, os fundos e os bancos vão ter de reportar a percentagem dos seus investimentos que estão alinhados com os seis objetivos da, da Comissão Europeia uh, ambientais. Portanto, se estão, a, se estão a contribuir ou não para, para o, o, o Pacto Ecológico, digamos uhum. assim, de uma forma muito simples. Uhum. Portanto, tudo vai ser induzido nesta, nesta forma, até porque os rácios prudenciais da banca. Vão estar associados ao risco climático e de carbono que eles tenham nas suas carteiras. Por isso é que as empresas como a do Nuno vão ter de começar a reportar as emissões de CO2 dos vários âmbitos, como é que lidam com os resíduos, qual é a porcentagem da sua energia que é renovável, daquilo que consomem. Vão ter também de reportar sobre questões de direitos humanos e de igualdade de trabalhadores, etc. Portanto, isto, o que era até agora voluntário. Uh, e muita banca pensava que isto era uma coisa simpática uh, para um mundo melhor. Um, de repente, os próprios bancos centrais, uh, já em, em 2017, vieram reconhecer que, isto o Financial Stability Board veio reconhecer que o clima é um risco financeiro e, portanto, se o, se o clima é um risco financeiro, então esse risco tem de ser minimizado no mundo financeiro e, portanto, se tem de ser minimizado nos mercados capitais. Tem de ser, e como é que isso pode ser minimizado? Tendo a certeza ou pressionando as empresas para minimizar esse risco, de forma a que esse risco depois não seja distribuído pelo setor financeiro. Ou seja, na prática vamos tentar colocar isto assim. Antigamente, uma empresa podia recorrer à banca para fazer um, um crédito de apoio a alguma investigação e desenvolvimento, fosse ela qual fosse, que apenas tinha praticamente de entregar prova dos seus uh, dados financeiros saudáveis. E agora tem que também. Prestar prova sobre a sua forma como atua socialmente, do ponto de vista climático. Exatamente. É isto. É isso? Traduzindo por miúdos. E já a partir de junho de 2021, portanto, daqui, Depois a, da amanhã, daqui a dois ou três meses, há uma recomendação um, da, uh, da Autoridade Europeia Bancária que recomenda a banca, a partir de junho de 2021, a começar a incluir os riscos ambientais, sociais e de governação quando estão a conceder empréstimos. O Banco Central Europeu também já lançou estas mesmas recomendações e os, os bancos que respondem diretamente ao Banco Central Europeu, portanto os maiores, já vão ter de fazer os testes de stress nos próximos anos, incluindo a questão dos riscos ambientais e dos riscos climáticos. Portanto, o mundo, de facto, financeiro está a mudar completamente. É uma mudança cultural completamente diferente, porque a, banca não foi, a maioria da banca não foi criada com este propósito uhum. de ter um impacto positivo no ambiente. Uh, isso nunca foi preocupação, era uma preocupação que cabia exclusivamente aos Estados, como uh, temos pouco tempo para, para o planeta se equilibrar. Temos 10 anos, como diz o Secretário-Geral das Nações Unidas e com toda a razão, temos 10 anos para que o planeta não se desequilibre completamente e para que os Covid e as várias pandemias não surjam diariamente e as tempestades que depois não sabemos para onde é que elas irão, irão caminhar e portanto não nos vamos conseguir uh, defender. Temos uh, uh, menos de 10 anos, já estamos em 2020, temos 8 anos e alguns meses uh, uh, para que o planeta uh, não se desequilibre completamente e portanto uh, temos de colocar a questão no dinheiro. Porque, quer gostemos ou não, é o dinheiro que faz circular o mundo, não é? Move o mundo, sem dúvida. É o dinheiro que move o mundo e, portanto, a partir de agora, o dinheiro na Europa tem estas regras, mas só para finalizar, porque isto é muito importante, os Estados Unidos, com agora com a presidência Biden, estão a seguir muito estes, estas inspirações europeias. Portanto, estes, estas regras de, de, dos fundos de investimento, que é uma coisa na Europa. Também o próprio Securities Exchange, lá do sítio dos Estados Unidos, também já tem departamentos e áreas sobre estas matérias e, portanto, há aqui uma aproximação de regras, não exclusivamente europeias. Muita gente pensa que isto é só algo europeu. Não é, é uma liderança europeia, mas que o resto do mundo se está a aproximar muito rapidamente. A Maria Manuel, estando em Bruxelas e no seu papel de eurodeputada, poderá ajudar-nos também a perceber melhor. Que regras são estas que estão a mudar? O que é que se fala a nível da Comissão Europeia, Maria Manuel? Aqui fala-se muito de muita coisa, mas na verdade as questões climáticas e as questões digitais eram antes da pandemia e continuaram durante e depois dela acrescentando-se saúde, obviamente, a ser uh, as nossas preocupações fundamentais. Uh, um bocadinho com a abordagem que a Sofia referiu, não como uma abordagem externa àquilo que deve ser o processo industrial, mas uh, uh, ele tem que ser verde by design e tem que ser digital by design. Quando desenhamos os projetos, já temos que ter em consideração, e agora, quando os financiamos, que é uma questão eh, bastante importante, já temos que ter em consideração o seu impacto ambiental e minimizá-lo. E isso é que vai eh, mudar esta situação. Eu queria também pegar num ponto que, que o Nuno referiu, que também é outro exemplo. Eh, há bocado a, a Cristina perguntou: eh, deve ser eh, o setor público? ou deve ser o setor privado acho que aqui tem que ser um, uma parceria muito, muito próxima, tem que ser um casamento de grande intimidade porque às vezes é o setor público que vai à frente e na digitalização devo dizer e, e os rankings europeus Comprovam-no que Portugal vai muito à frente, e aliás, quando se vive fora de Portugal é que se vê a diferença. Não quer dizer que nós não tenhamos muita burocracia para eliminar, mas vamos muito à frente na forma como usamos, de forma, de modo transformador, a tecnologia para mudar os nossos serviços públicos, e isso foi claro nesta crise, para quem não era antes. Nós fizemos transformações e investindo na transformação. De dos processos propriamente ditos e esta é, é o meu ponto crítico nesta recuperação e resiliência ou neste programa de recuperação e, e resiliência e é crítico para ambas as partes. Ele só se fará Verdadeiramente de forma transformadora e, na verdade, permitindo que esta viagem pela competitividade chegue a bom porto, se usarmos o dinheiro, e agora vou-me referir apenas à parte digital, se usarmos esse dinheiro, esse investimento na dita digitalização. Para transformar processos e não apenas para comprar licenças e renovar o material informático das nossas empresas ou da nossa administração pública. Não estou a dizer que isso não é importante, mas o resto é mais importante. Se usarmos a ciência e a tecnologia para mudar a forma como produzimos. E como prestamos serviços públicos e provavelmente serviços privados. Conheço melhor os públicos porque tive que tratar deles uh, uh, muito tempo. E eu vou dar apenas um exemplo, que foi um dos últimos projetos em que trabalhei. Uh, nós quisemos usar inteligência artificial para a administração pública. A administração pública produz imensos dados e raramente faz alguma coisa com eles. E eles podem servir, podem servir a um ASAI para determinar zonas de risco uh, e fiscalizar melhor umas, as zonas de maior risco, podem servir uh, ao Instituto do Emprego e Formação Profissional para prevenir o desemprego de longa duração, determinando que aquela pessoa com aquele tipo de qualificações. Corre esse risco e, portanto, precisa aqui de uma formação mais direcionada, por exemplo, em competências digitais de que estávamos a falar, enfim, em muitos outros áreas. Há mais de 60 projetos que estão a ser testados na administração pública atualmente. E como é que fizemos isto? Obrigámos, mas obrigámos. Não havia financiamento se o projeto não fosse apresentado em parceria entre uma unidade de investigação nesta área e uma entidade da administração pública esta a administração pública define qual é o problema e a entidade a unidade de investigação enfim procura a solução e continuam casados ao longo do projeto e esta situação devia ser obrigatória para algumas das candidaturas que vamos ter ao plano de recuperação e resiliência na área da digitalização, tanto no setor público como no privado. Isto incentivava a que elas fossem mais inovadoras, mais transformadoras e que, no final, a nossa economia, a nossa sociedade e a nossa administração pública ficasse mais resiliente. Uh, eu, pegando nas palavras da Maria Manuel, uh, penso que o Nuno quer acrescentar alguma coisa em relação ao que estava a ser dito. Sim, uh, repara, e, e na linha do que estava a ser dito, eu tenho aqui alguns números que eu, que eu gostava de partilhar, porque é que estas empresas funcionam e funcionam bem, uh, como a Fidzai e, e outras. 32% do nosso talento é investida em in Research and Development. Ou seja, é 32% das nossas pessoas estão a fazer a uh, geração de, de, de conhecimento. Inovação, portanto. Inovação Prime. a sério, uhum. primária. Criação de novas tecnologias, não é reutilização. Isto quer dizer, é qualquer coisa como 26% da nossa receita. É investido naquilo. E 5% das nossas pessoas têm doutoramentos. Ou seja... Uh, antes uma um, pessoa com doutoramento pouco mais que ficava no, no, numa universidade hoje a indústria precisa desse tipo de pessoas o que eu diria para, para, para as empresas uh, e na linha eu lembro quando quando o Manuel me falou desta desta parceria entre entre o estado e as universidades é fazerem isto eu por exemplo hoje mesmo na Fidesi nós temos dificuldades em trabalhar com universidades o técnico funciona muito bem existe a cátedra de machine learning que é da Fidesi machine learning uh, chair que nós Financiamos o técnico. Mas porquê é que funciona mal? Porque não, é difícil financiar algumas universidades do ponto de vista privado. <laughs> nós, por exemplo, como foi, nós, nós começámos em Coimbra, a sede da em Coimbra, nós queremos financiar a Universidade em Coimbra. Uh, é complicado. Nós queremos uh, uh, dizer vamos dar 2 milhões, 3 milhões, 5 milhões, seja o que for, para o Departamento de Engenharia e Informática. É complicado fazer esta alocação. O processo Portanto, burocrático é muito grande. Isto, isso é uma das coisas que deveria mudar, não é? Isto devia ser muito mais rápido, uhum. porque eu sei que estas, estas universidades estão subfinanciadas. Uhum. Precisam do financiamento. Não é para comprar computadores, uhum. é para contratar os melhores investigadores. Que venham de outras regiões, de outros países, trabalhar nestas universidades. E isto é, são, é muito comum em algumas regiões, não é nada comum ainda cá. Falta dar ainda espaço. Temos que mudar alguns mindsets. O tempo voa, Sofia, não queria mesmo deixar passar a oportunidade de mergulharmos um pouco nesta questão da, da, da neutralidade carbónica. Como é que estamos, para onde vamos? O que é que podemos trazer aqui que seja verdadeiramente importante, até porque todos nós, de per si, podemos ter um papel neste, neste planeta no, no futuro mais sustentável? Bem, atingir a neutralidade carbónica em 2050 é urgente. Se não atingirmos a neutralidade carbónica em 2050, muito possivelmente a temperatura do planeta Terra vai ser superior a 4,5C no final deste século. E o Acordo de Paris, que coloca esta questão da neutralidade carbónica em cima da mesa até ao final do século, ocorre para que a temperatura do planeta não aumente mais do que 15 meio. Okay? Atualmente, a temperatura do planeta já aumentou um grau e no Mediterrâneo, onde nós vivemos, já aumentou um e meio. Portanto, me as metas do Acordo de Paris uh, não serão alcançadas com as medidas atuais que temos. Portanto, um, e Portugal já é um exemplo disso, com os focos que temos, com as alterações, com o clima que já não é possível uh, prever. Portanto, atingir a neutralidade carbónica é urgente. Para 2050, é urgente as empresas eh, conseguirem desenvolver estes planos. Eh, algumas empresas já estão alinhadas com, com esta neutralidade. Há coisa de três semanas, por exemplo, o setor dos cimentos lançou o seu roteiro para a neutralidade carbónica em 2050, e o setor de cimentos é altamente intensivo em consumo de energia e, portanto, perceberam que vão ter de ser neutros em carbono para se manter competitivos no mercado. E, portanto, esta abordagem existe em muitas, em muitas organizações. O setor da metal mecânica está a dar os primeiros passos, mas ainda precisa de muita ajuda, mesmo ao nível das tecnologias. Portanto, do ponto de vista empresarial e global, as empresas todas precisam de ser neutras em carbono, os bancos precisam de ser neutros em carbono, eu até vou mais à frente e digo que a, a conversa da neutralidade carbónica não é suficiente, nós temos é de ser negativos em carbono. Sim. E acho que, sinceramente, o objetivo um, para 2050 não deveria ser a neutralidade carbónica, devia ser uh, uh, sermos negativos em carbono, portanto, conseguimos sequestrar mais, porque o resto do mundo, não vai há muitos países que não vão conseguir ser neutros em carbono em 2050 e há quem argumente, mas Portugal é um país muito pequeno, apenas emite poucas poucas emissões de sodas comparadas com Todos com o mundo, mas todos contamos. Claro. E, portanto, entrando aí na questão do todos contamos, em casa o que é que nós podemos fazer? Coisas muito simples: retirar tudo o que é gás e transformar todos os equipamentos em, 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 em elétricos e consumirmos. porque Porque o nosso mix energético já é mais de 50% renovável, portanto, mesmo que eu não opte por escolher consumo de energia 100% verde. O meu mix nacional já é muito eficiente do ponto de vista energético, portanto, terminar com o gás, porque o gás emite emissões de CO2 mais do que o mix energético nacional. Um... Partilhar e usar os transportes públicos, tivemos uma pandemia, sem dúvida, estamos a aprender a viver com ela. Novos hábitos e comportamentos irão ficar, mas a pandemia também irá acalmar, a vacinação está a dar o seu efeito e, portanto, os transportes públicos voltarão a ser o caminho para a nossa sociedade e, portanto, uma maior utilização de transportes públicos, mas também um maior investimento público nas infraestruturas, por exemplo, relacionadas com os carregamentos de carros elétricos, porque se nós também queremos que as pessoas deixem de usar os carros a combustível fóssil, nomeadamente o gasóleo, que é altamente poluente. Eu, por exemplo, tive de comprar um carro, comprei um híbrido. Gostaria de ter comprado um elétrico. Sim, é, necessário, mas, é necessário, é necessário. Mas não conseguia, não área. conseguia. É, é, é verdade. Porque, portanto, a alteração do, do, dos padrões de mobilidade, dos consumos dos veículos, as comidas que nós comemos. Atenção, nós por vezes é, Muita da população, não estou a dizer que é toda, mas muita da população consome, nós consumimos em demasia e, portanto, se calhar mesmo ao nível da alimentação, portanto, ter atenção em consumir bem, mas pouco, o suficiente, mas pouco e esta questão de consumir o suficiente é uma questão de mentalidades muito difíceis de alterar, nós fomos habituados a pensar que somos, somos fantásticos se consumirmos mais do que o vizinho e isso está a mudar, nós somos fantásticos é se conseguimos consumir muito menos do que o vizinho, isso sim. E, portanto, nós no nosso dia-a-dia somos capazes de fazer estas mudanças no consumo, nos hábitos, tentar perceber de onde é que vêm as calças e de onde é que vêm os sapatos e está disposto a pagar mais, quem pode, porque muita gente não pode, mas quem pode está disposto a pagar mais por produtos que sejam ecológicos. Porque se eu vou ao supermercado e compro um frango por um euro, eu pergunto, o que é que eu estou a comprar por um euro? Como é que toda a gente na cadeia de valor ganhou alguma coisa? Alguém não ganhou e significa que eu possivelmente estou a comprar algo que me faz muito mal à saúde. Portanto, quem pode, quem tem poder de compra... Que não diga que é caro ir comprar produtos orgânicos ou mais ecológicos, porque estão a proporcionar o crescimento desse setor e, se eu tenho mais posses financeiros, eu tenho a obrigação de dar o exemplo e, de facto, de comprar aquilo que é melhor para o país e daquilo que é melhor também pode ser empresarial português. Todos contribuirmos, sem dúvida, é absolutamente crucial termos esse papel e é Mas, oh, uma Cristina, boa forma um que não de pode. irmos às perguntas é. e respostas, porque estamos, mesmo mesmo no final do tempo. E como de alguma forma algumas das questões que já nos fizeram chegar foram respondidas, vou centrar-me nesta última que nos chegou de Décio Daleck, da Meet With Me. Ele pergunta: esta transição digital para PME requer vencer uma iliteracia digital e PME criar uma visão sistémica da sua empresa. Sem isso as ferramentas digitais não aderem. Como é que devemos vencer isto? Nuno, uh, ia pedir-lhe a si um, a sua visão e também à Manuela para terminar, até porque sei que a Manuela queria acrescentar algum ponto. Vamos ser breves, temos pouco mais de 2 minutos e 30. Era aquilo que eu dizia há, há bocadinho, que é o, esta transição digital corre o risco, se não for bem feita, e para todos, de criar uh, pessoas que beneficiam muito e franjas que beneficiam muito, e depois criarem foscoidos e, e, e pessoas que não têm acesso. A esta transição e aos benefícios que ela traz. Portanto, tem que-se fazer um esforço para criar literacia em todos os negócios, em todas as empresas. Aconteceu agora, agora na pandemia, quer dizer, pequenos negócios que não tinham um website e que não vendiam online. Eu hoje consigo comprar, eu gosto muito de lados, eu hoje consigo comprar os lados online, uhum. uh, do, do pequeno fornecedor, do pequeno fabricante que estava ali ao lado. Isto tem que acontecer. Mas, Ó nós sabemos que as PME, muitas delas, vivem momentos ainda mais difíceis devido à, à altura que estamos a atravessar. Um, na prática, existem formas de as ajudar? Por exemplo, uma Fidesi tal como tem um, um, um acordo com ou tenta pelo menos ter com algumas universidades poderá também ter aqui um papel na ajuda de algumas PME? Olha, eu acho que sim. É uma coisa que nós não tínhamos pensado estruturadamente, mas o que existe e isso acontece um bocado organicamente. Plataformas de acesso a e-commerce online. Uhum. Todas elas e algumas delas nós trabalhamos com elas, os nossos clientes, começaram a disponibilizar pacotes. Free, free uh, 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 grátis, para um comerciante, como eu estava a dar o exemplo dos, do, do, dos lados, que não tinha uh, uma venda online, uh, que tinha que ir às lotarias comprar os lados, agora está integrado quer nas plataformas da distribuição, quer em plataformas de vendas online. Uh, isto abriu um mercado novo. Alguns uh, até dizem que eu consigo vender mais. Usando este mecanismo, do que quando tinha a lojinha aberta. É como estes congressos, tivemos mais de 1500 pessoas inscritas, Exatamente. o que se não fosse via digital não seria possível, nem teríamos a Maria Manuel de Bruxelas a falar connosco. Era capaz, eu ia aí Porque o tema é tão interessante e tão importante Que talvez <laughs> conseguissem estar Mas é, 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 com certeza Assim para o CO2 Não tive que fazer uma viagem só para fazer Uma conferência de uma hora Como a Sofia disse no princípio E aquilo que disse o Nuno é fundamental Tem que haver aqui uma responsabilidade Partilhada porque o desafio digital É muito grande e o desafio São as pessoas, são não deixar ninguém Para trás e são também termos Pessoas qualificadas para o vencer e quando falamos de literacia digital, foi a nossa questão. Hoje a literacia digital não é apenas saber usar o telemóvel, ver o e-mail ou entrar no computador e escrever, enfim, um texto ou ter uma folha de cálculo. Hoje é muito mais que isso. Hoje a literacia digital e vai ser cada vez mais exigente é saber um pouco o que é a inteligência artificial, o que é um algoritmo, como é que ele é construído, porque a gente fala aqui muito em Bruxelas, e estamos a discutir a regulação aqui no Parlamento na Transparência dos algoritmos, na auditabilidade, e evitar que eles sejam enviesados, que os dados representem mulheres e homens e não apenas homens, e que representem mulheres e homens de várias condições sociais, mas isso existe perceber, não é? F... Necessariamente saber fazer, mas é pelo menos perceber. E, portanto, a, a literacia digital tem que ser inclusiva eh, para os utilizadores e para todas as empresas. E a Cristina falou nas PMEs, mas há pior: há as chamadas microempresas. Essas que o Nuno referiu, que nós temos que ajudar. E durante a pandemia, os próprios municípios, por exemplo, em Coimbra, organizaram-se para disponibilizar uma plataforma para as vendedoras do mercado poderem. Anunciar os seus produtos e dizer que estavam disponíveis para os entregar a casa. E assim eu ganhei peixe fresco todas as semanas, já arranjadinho, entrega à minha porta. E isto tem que continuar. Nós não podemos deixar ninguém para trás. Nenhuma cidadã e cidadão e nenhuma empresa, seja qual for a de sua dimensão. E quero chamar a atenção que esta viagem é pelo mundo. E no mundo há os que consomem em demasia e aos que nunca consumiram. Nada, não nos esqueçamos disso. Maria Manuel, também eu ganhei a sorte de passar a ter uh, peixe fresco dos Açores. Em minha casa e percebo perfeitamente o que está a dizer, mas há realmente uma diferença muito grande entre os grandes grupos e as microempresas, e, e sim, todos devemos unir-nos com certeza para podermos ajudarmos uns aos outros nesta transição para um mundo mais sustentável, seja ele em que área for. Agradeceres à Maria Manuel, à Sofia, ao Nuno. Que estiveram aqui conosco, agradecer também a vocês que nos estão a acompanhar via YouTube.